Peraí que eu vou arrumar as coisas aqui. Você só vai clicar no botão aqui, peraí. Ah, só visita aí, já. Tá, ela tá aqui, ela que vai clicar. Senta aqui, senta aqui. Ó, quando eu falar, você vai clicar aqui, ó. Tá? É, aqui onde tá. Aqui nesse quadrado, tá vendo? Calma. Tá todo mundo aí? Tá todo mundo aí? Deixa eu botar aqui mais pra baixo. Ah, que doideira. Clica aí, amor, clica aí. Vai dar sorte aqui, ó. Aí, clica, clica. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Foi, caralho! Obrigado, beijo. Obrigado, amor. Sabia que você ia dar sorte, sabia. Aê, mano, cobra mó de tiro 4, moleque. Nossa, mano, cobra mó de tiro 4. Olha, não usou 100 pozinhos, cara, sabia. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Egg Verde à venda no mundo de Libertabra, servidor Retro Hardcore. Entre em contato com a ursinha pelo Instagram. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Caralho, você só explodiu, né? Meu Deus, mano. Cuidado aí, eu. Woody! Woody! Como é que você morreu? Imbui precai, mirador de voz do Gopirismo. Cara, depende do que tu vai caçar. Ah, morri. William Chat morri. Eita, Brunco, mano. Cara, depende do que tu vai. Aí já voltei com força total. Eu. Vai lá, hein? Vou usar. 3, Dale. 2, 1, foi! Ah, moleque! Espera a explosão. Oi? Cadê? Aqui é! Ah, mentira! Ah, caralho! Boa, boa!
Dropou. Cadê o... Cadê o corpo do boss? Cadê o corpo do boss? Olha lá, velho. Eu peguei 4 realms. 4 realms. Boa, deu bom, deu bom. Rapaziada, 4x loot do boss. O loot fica 4x da criatura boostada, mano. Deu certinho pra testar, velho. O loot do boss fica 4x, rapaziada. 4x. Olha isso, mano. Aê, caralho, Shadow Cole, porra. Caralho, esse Druid é muito sortudo, meu irmão. Shadow Cole, meu amigo, peguei o Druid bom. Puta que pariu, velho. Você matar ela, é ela se matando, mas... Olha, bateu lá, puf. Cobra Crossbow! Mano, não acredito. Caralho, caiu Cobra Crossbow. Uou, meu segundo boa. Drop da Scarlet. Porra, foi na live ainda. Cobra Cro... Caralho, velho. Mano, nem... Agora eu fiquei muito descrente que eu tava fazendo... Ah, vou fazer aqui, vou explicar. É a manha de esperar um pouquinho. É a manha de esperar... Caralho, velho. É quanto de Qualifica? Caramba, boa pergunta que eu tô fazendo com a Cross agora. Olha só, rapaz. Bora! 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, molecada. Ah, moleque, chupa porra! Chupa! É Brasil! Vai sobrar outra agora aí, vai sobrar outra. Não sobrou. Imagina, você sobra. A few moments later. Chama. Então vem. Então vem. É Brasil! Quero agradecer a todas as pessoas que foram ajudaram a participar desse feito, tá, galera? Em especial o Ursão e o Tavinho aí, ó, que foi os que patrocinou esses últimos 200kk, entre várias outras pessoas. É nóis, obrigado, pessoal. Obrigado, meu... I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. The pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I got the cash. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I got the cash.